Olá, sejam muito bem-vindos ao primeiro episódio do AnatomyCast. Eu me chamo Maria Clara Froté, sou estudante de odontologia e monitora da anatomia cabeça e pescoço. Sou o professor Tiago. Tiago, seja muito bem-vindo. Olá, Maria, tudo bem? Obrigado pelo convite, estava até brincando, o orientador sendo também convidado. E também mentor do projeto, né? Mas isso é importante, isso é bom. Muito bom estar aqui, né? Assim, digamos assim, nesse projeto, no primeiro episódio desse projeto, que agora assim, até passando pela mente, como ele foi pensado, para não falar ter sido idealizado, né? Eu me lembro que quando a gente estava na seleção da monitoria, entre vários monitores, vários candidatos, aí tinha você naquele momento, e a gente sempre faz, nessa seleção, uma entrevista, né, para conhecer os monitores, ver assim, como é que está a sua relação ali com a anatomia, e a gente sempre faz a pergunta, né, uma pergunta chave, né? O que é que você pensa como trabalho de projeto para desenvolver dentro da anatomia? E você veio com essa ideia, né? Daí, então você é a grande idealizadora, né? Você veio com essa ideia, poderia ser um podcast. E me lembro que tanto eu como os outros professores, todo mundo, eu digo, opa, isso aí é uma coisa boa, né? Porque assim, não só o fato de que hoje em dia dentro, né, dessa avalanche tecnológica que a gente está passando agora, né, assim, de várias ferramentas tecnológicas, digitais, esse mundo que a gente está vivendo, mas, então, a gente se aproveita, né, também dessa situação, mas ser uma ferramenta, de mais uma ferramenta que a gente pode ter de divulgar conteúdos, né, então, dentro da anatomia, dentro da odontologia. Então, a gente gostou muito naquele momento. E aí depois a Maria, né, uma vez entrando como monitora, a gente continuou a conversar sobre isso. Maria, ó, vamos aí continuar com essa ideia do podcast, aí até chegar o nome AnatomyCast, né? Aí estamos aqui hoje com o primeiro episódio para a gente contar um pouco dessa história e começar, né, a falar um pouquinho da anatomia. E o engraçado é que eu me lembro que essa ideia surgiu bem antes de eu cogitar me inscrever para o projeto de monitoria, porque a gente começou, né, a ter aula de anatomia, e pelo menos a minha turma até aula de anatomia no processo online mesmo, né? E aí eu percebia que, estando mais distante ali do laboratório, né, do anatômico de fato, o que me ajudava a realmente fixar a matéria, que são tantos nomes, são tantas estruturas, né, para o aluno que está tendo contato primeira vez, né, com aquilo, eu lembro que era as histórias que o Tiago contava. O Tiago contava da época que ele fazia estágio em hospital, contava quando ele estava, né, em alguma cirurgia, e ele comentava casos clínicos. Aquilo não saía mais, né, da minha memória. A gente estava até comentando que eu nunca esqueci. São os causos da vida, né? Vários causos da vida. Que aí a gente não esquece. Pelo menos essa foi uma forma de aprendizado, e eu acho que o podcast, ele possibilita isso, né? Você está ali escutando, de repente fazendo uma academia, está ali, sei lá, lavando louça e fazendo uma coisa do dia a dia e escutando e aprendendo, sendo estimulado a conhecer um pouco mais da anatomia, né? Isso é bom, porque assim, quanto mais ferramentas, né, que a gente venha a ter, que a gente consiga atingir, né, mais pessoas escutando, assistindo aquilo, ou seja, adquirindo aquele conhecimento, isso é muito positivo. Claro que puxando para cá, falando da anatomia, né? Sim. Então imagina, a gente está com os alunos. E como você falou agora, né, você está numa situação, está na academia, ou sei lá, você está no ônibus, você está, né, no carro, e você aproveitar aquele momento para assimilar conteúdo, né? Sim. Então, assim, essa ideia do podcast, agora o AnatomyCast, falando do nosso, né, agora, o AnatomyCast, ele, assim, acredito que venha somar bastante para os alunos.
Aí eu aqui pensando nessa questão dos alunos, sendo que quando a gente está falando, né, em tecnologia, em esse mundo virtual, a gente sai também um pouquinho aqui da esfera não só do instituto, né? Dos alunos que a gente tem nas nossas disciplinas, na monitoria, os alunos dos outros períodos, mas a gente também tem a possibilidade de atingir um público ainda maior, né? Isso que é interessante dentro do pensamento de levar a educação, é levar conhecimento para as pessoas. Sim, a gente fica sem fronteiras, né? Não fica limitado, né, ao pessoal aqui da UF. Pessoas lá de Niterói já têm me perguntado, e aí, como é que vai sair o primeiro episódio e tal? E aí isso demonstra, né, que a gente vai conseguir cada vez mais, além de divulgar, né, o trabalho legal que a gente tem aqui dentro da UF, a gente também, né, está proporcionando conteúdo para várias pessoas. A gente espera que, assim, o primeiro episódio de muitos, que, né, esse objetivo seja alcançado, com certeza vai. Com certeza. E aí é legal a gente trazer isso no primeiro episódio, né, para mostrar qual vai ser a metodologia que a gente vai utilizar, né? A gente pretende chamar, né, vários profissionais que estão envolvidos não só na odonto, mas também na fono, e relacionar o cotidiano clínico, né, a rotina clínica desses profissionais com a anatomia. Então, a gente vai trazer as experiências, a gente vai mostrar a multidisciplinaridade que existe dentro da atuação, né, desse profissional, da odontologia, da fono. E aí, a gente também pode trazer, de vez em quando, uma aula também, pode variar aí para tornar esses podcasts mais dinâmicos, né? É interessante quando você fala, assim, uma palavra-chave para mim, o fato de ser multidisciplinar ou multiprofissional. E a gente, você, né, vai crescendo na questão das ideias. Uma ideia puxa outra. Estou me lembrando agora, desde as nossas primeiras conversas, né, sobre o que é que a gente pode abordar. E dentro desse contexto, pensando na questão multidisciplinar, multiprofissional, dentro da própria anatomia, da disciplina de anatomia, a gente sempre busca, né, tornar essa anatomia o mais aplicada possível. É por isso que você está falando aí, contando as histórias, os causos, né? Então, assim, a gente sempre tenta abordar de uma forma buscando essa vivência prática. E dentro disso, esse multiprofissional, de ter outras pessoas de outras áreas, né, de outras disciplinas, digamos, tem na periodontia, tem na estomatologia, na ortodontia, na radiologia, na cirurgia. Então, assim, várias disciplinas dentro da odontologia, pensando também na fonoaudiologia, porque o intuito aqui é, pensando multidisciplinar e multiprofissional, e tendo uma abordagem de anatomia voltada para cabeça e pescoço, e como o nosso instituto, né, a gente tem dois cursos que permeiam nessa área cabeça e pescoço, que é a odontologia e a fonoaudiologia. Então, também, né, a gente trazer os professores da fonoaudiologia, de motricidade oral, de voz, para a gente abordar, né, ter esse leque, né? Como é que a anatomia, ela pode colaborar dentro da disciplina, mas, claro, não focando na disciplina em si, porque você está focando na formação do profissional. Ou seja, como é que a anatomia, ela pode contribuir na vida profissional do hoje aluno, né? Mas que futuramente, claro, sendo já no mercado de trabalho como profissional de fato, né? Então, isso é algo que é muito importante. Então, você pensou bem, né, em trazer no primeiro bloco, né, de episódios, digamos assim, professores variados, né, de disciplinas variadas dentro da odontologia e dentro da fonoaudiologia, onde como é que a anatomia ela se aplica, né? Como é que a anatomia se aplica dentro dessas disciplinas. Então, isso, assim, vai ser muito interessante de fazer. Sim, com, né, certeza. Eu até fiz aqui a pergunta para o Thiago, antes da gente iniciar. Qual foi, assim, o momento mais marcante que você teve, que você saber, de fato, controlar, né, ter ali o domínio sobre a anatomia, fez você ter muito mais segurança ali naquele procedimento cirúrgico? Assim, pensando, né, a gente fica tentando trazer na memória várias situações. Tiveram duas situações. Semana passada, eu estava dando aula até de pescoço para
para a turma do segundo período de pescoço. E aí foi que eu me lembrei dessa pergunta, digo, o que é que pode levar assim, alguma coisa, né, inusitada, que a anatomia, e como eu tinha acabado de dar essa aula, eu me lembrei, isso aí foi inusitado. Então, assim, teve uma situação ainda durante a residência, que a gente tinha participado de um procedimento, que o paciente ele teve uma infecção devido a um tratamento de radioterapia, uma infecção intraoral, e nesse quadro ele desenvolveu uma hemorragia que a gente não conseguia controlar nesse paciente, essa hemorragia. A gente não conseguia controlar essa de forma local, a gente não conseguia localizar vaso que a gente pudesse fazer a ligadura daquele vaso para promover a hemostasia. Então, naquele momento, a gente pensou, e agora, o que é que a gente vai fazer? Que a gente não está conseguindo controlar. Mas, então vamos buscar um mal pela raiz, vamos fechar o mal pela raiz. E qualquer vaso, né, que vem chegar na região da face, na região da cavidade da boca, claro que ela vai vir de vasos maiores que tiveram antecedendo ele. Nesse caso, tinha a carótida externa. Então, pô, vamos fazer a ligadura então da carótida externa. Caramba, mas a gente vai ter que acessar o pescoço. Eu digo, vamos acessar então o pescoço. Então, assim, é incomum. Eu até comentando com os alunos, não sei quando que eu vou ver de novo uma situação como essa, mas a gente fez um acesso cervical, um acesso cervical até mais baixo do que o que costuma a gente fazer dentro até da cirurgia da bucomaxilo, que são acessos submandibulares, mas um acesso na região do trígono carótico. Porque a gente sabe que no trígono carótico, nessa região cervical, a gente tem a região onde a carótida comum, ela vai ali se ramificar na interna e na externa, e também ali acompanhando, né, esses vasos, tem a jugular interna, tem o nervo vago. Então, assim, você tem que ter o conhecimento daquela região, daquele trígono, saber quais são as estruturas que estão passando por ali, para você, em planos, dissecar até encontrar o vaso. Então, assim, me chamou, claro, a atenção, de, pô, vamos dissecar o pescoço, né, ali naquele momento. E me lembro que no momento quando a gente estava dissecando, identificando as estruturas, a gente tinha que ter certeza de qual vaso estava aparecendo, para você não ligar o errado. Naquele momento, a gente, aí eu sempre falava, digo, vamos identificar todos, então vamos ver a jugular interna, vamos ver a comum, vamos ver a interna, vamos ver a externa, porque nessa hora a gente vai ter certeza, essa aqui é a externa. E foi o que aconteceu, a gente conseguiu dissecar, localizou a carótida externa, ligou a carótida externa e com isso a gente conseguiu controlar a hemorragia do paciente. Então, assim, um dos casos mais inusitados, digamos assim, né, que a gente, que eu participei, presenciei, foi esse. Mas isso, assim, de um caso mais incomum. Agora tem vários casos, são mais corriqueiros, claro, que passam do cotidiano até da nossa prática clínica odontológica. E, Thiago, é muito interessante ouvir esse tipo de história, porque tem algumas coisas que são, assim, ressaltáveis nesse tipo de relato que você, primeiramente, está trazendo para a gente, eu tenho certeza que outros professores vão trazer também, né, que é essa questão da gente se colocar no seu lugar. Então, hoje, eu, como aluna, eu preciso dominar todo esse conteúdo, né? Eu preciso ter contato com esse conteúdo para lá na frente eu estar numa posição dessa e entender a responsabilidade que a gente vai ter ali perante até a vida mesmo, né, desse paciente. E a outra questão é, assim, por exemplo, eu escutando esse caso clínico e outros casos clínicos que ao longo, né, do tempo tive contato com bucomaxilos e professores de anatomia que normalmente estão ligados nessa área, né, da bucomaxilo, é que a gente consegue identificar no futuro a possibilidade de ir para aquela área, né? Então, se encontrar e pensar, poxa, um dia eu quero ter a oportunidade de ligar a carótida externa de um paciente. Eu tive a oportunidade de participar de um caso de ligadura da artéria carótida externa. Assim, foi muito, muito incomum, né, isso acontecer.
Por isso que eu até falando para os alunos, eu participei de uma vez, eu acho que mais nunca na minha vida eu vou participar como esse cara. Agora, claro, você encontrar assim, uma artéria facial, uma artéria lingual, uma temporal superficial, mais difícil seria para você conseguir, porque quando acontece é um corre de uma artéria maxilar, então assim, a gente até se preocupa de nunca promover uma, participar de uma hemorragia da artéria maxilar, porque é mais difícil de você ligar, você identificar e ligar, tanto que na maioria das vezes seria mais por compressão. É, claro que tem esses vasos menores, né, que a gente vai passar, digamos assim, de uma forma mais, mais próxima da gente poder executar. Eu estava me lembrando agora um caso mais agora dessa semana, né? Teve um caso de um paciente que ele estava com um projeto de arma de fogo alojado aqui próximo à mandíbula, no terço inferior, bala perdida. Ele estava passando ali na Avenida Brasil, estava no carro com um filho de 13 anos, o projétil atravessou, né, o vidro do carro e atingiu ele. Graças a Deus, assim, só ficou alojado em tecido mole. Uhum. Mas naquele momento, né, a gente estava pensando como abordar o paciente, se faria uma abordagem extraoral ou uma abordagem intraoral. E eu contando que fosse intraoral, né, porque assim, pela melhor viabilidade, até para o paciente mesmo. Aí foi engraçado você falando, e eu me lembrei disso, porque na discussão de fazer uma abordagem extraoral, outra pessoa falou, caramba, mas vamos fazer extraoral para a gente fazer o acesso? Aí começa a pensar, mas tem um vaso tal, tem aquele outro vaso, tem um nervo facial, que é o nervo motor tal. Aí até brincar, não, por isso que está aqui o Tiago, que é professor de anatomia. Então, eu assim, que, assim tem casos extremos, mas assim, outros casos que a gente se utiliza da anatomia para fazer abordagem. Acabou que nesse caso a gente fez intraoral. Então, assim, foi bom, assim, tanto para a gente fugir de estruturas como o próprio nervo facial, então, assim, para a gente evitar, até para a condição do paciente, melhor até pela questão do acesso, fazer intraoral, questão de cicatriz e tudo mais. Mas, então não precisou fazer extraoral, mas se fosse fazer extraoral, ia ter que considerar várias outras coisas, né, que a gente teria que ter o maior cuidado para fazer. E claro, você tendo uma boa base de anatomia, isso ajuda você então a abordar o teu caso clínico. Vou falar assim, caso clínico, né, que pode ser qualquer caso clínico, né, que você venha se deparar. É, o próprio conhecimento anatômico vai fazer com que você, de vez em quando, se livre de umas frias aí, né? Você vai acessar uma região que é muito nobre, vamos pensar em outra maneira, isso é bastante importante, de fato. Eu faço estágio também no HFI, no Hospital Federal de Ipanema, e eu percebo isso que é bastante frequente, quando tá ali numa região, sim, um pouco mais perto ali da glândula parótida, daí que tem nervo facial, e aí eu vejo que tem, sempre vai indo para... Sim. Já começa a preocupar. Já começa a preocupar, já tem um planejamento maior cirúrgico, tem que ter uma paciência ao longo da cirurgia, né? Eu percebo que é uma região ali que quando tem uma cirurgia, de repente, retirada de tumor, né? De cisto, eu percebi, assim, um sangramento muito grande. E aí tem toda hora tá ali, né, fazendo cauterização e, às vezes, fazendo ligadura dos vasos, né, das artérias que tem ali presentes. Então, o conhecimento anatômico é, sem dúvidas, pensando aqui, você perguntou para mim, perguntar para você, tipo, no seu estágio, no hospital, já teve alguma situação assim, caramba, que a anatomia está sendo aplicada, que você se deparou e você se questionou pela anatomia? Olha, foi semana passada, eu estava, né, auxiliando, assim, estava só afastando mesmo, mas eu percebi que o meu conhecimento anatômico me permitia eu falar, eu acho que essa aí é a artéria temporal superficial, hein? Eu acho. Aí, de repente, quando eles precisaram fazer, né, a ligadura, né, da veia facial, e aí eu já sabia, né, perguntei essa veia facial... Essa veia facial. Então, assim, é legal da gente perceber que a gente conseguiu identificar aqui no anatômico, né? Ver, não um cadáver, né? Mas
transpassando isso para a vida real fica muito diferente, né? Sim. E sentir, ter essa sensação de você conseguir ver ali numa pessoa de verdade, né? Naquela Sim. situação ali, que é onde a gente fica um pouco mais ansioso, né? Fica preocupado. E a gente conseguir ter esse discernimento é bastante importante. Então, foi uma sensação muito legal que eu tive. Fiquei bastante feliz. Também outras coisas, né? Que às vezes a gente está fazendo esses inclusos aí, a gente passei por uma semana... Semana passada foi ótimo, né? Que aconteceu várias coisas. Eu fui... Eu comecei a relembrar. Eu, tirando lá, eu olhei e falei assim, caramba, parece que tem aqui, né? A gente tirou o siso, né? O inferior. Aí, perguntei para o staff, e aí, pode curetar? Eu acho que tem uma lesãozinha aqui. Ah, pode sim. Aí, quando eu fui assim com a cureta, parecia um feixe, assim. Tá diferente. Isso aqui não é lesão, não. Aí a gente olhou. Gente, é o feixe masculino. O nervo mandibular que eu podia ter seccionado ali, o paciente ia ficar com uma parestesia, né, ia ficar com essa sensação aí, talvez para sempre, por muito tempo, a gente não sabe, então o conhecimento da anatomia ali foi imprescindível para esse bem-estar desse paciente, então foi legal. Isso eu me lembro que, assim, quando eu entrei na residência, o chefe de serviço, o professor Vladimir Cortese, você é anatomista, eu digo, sou professor de anatomia e tal. Aí ele disse, pois é, eu sempre lembro disso, que é hoje quando eu me deparo com um caso, é a questão que anatomista, ele gosta muito de admirar as coisas, né? E na cirurgia você não pode admirar, tem que ser rápido, né? E sendo que várias vezes acontecia quando você encontrava uma estrutura, e, caramba, ali, olha o nervo. Sendo que você não pode pensar, dizer, tá, o nervo tá lá longe, esquece ele, fecha, sabe? Por exemplo, sei lá, quando você vai participar de uma cirurgia que você precisa acessar a região submandibular para remover, fazer exéres da glândula submandibular devido a condições diversas, mas falando do ato em si. Então, a gente precisa ter aquele conhecimento da região submandibular. Aí a gente faz, então, identifica os vasos faciais. Você estava falando, então eu fui pensando também, né? Você falou dos vasos faciais. Você identifica a glândula submandibular, disseca, então assim, você ou liga ou você afasta os vasos quando é possível, você faz um acesso de tal maneira onde você tem que se distanciar do nervo, por exemplo, o marginal da mandíbula, que é um nervo motor, ramo do facial. Mas eu me lembro de algo inusitado, que numa desses casos, quando a glândula foi removida, tinha um cabo de aço lá bem profundo. Né? Eu digo, caramba, e ali? Que estrutura pode ser? A estrutura era o nervo hipoglosso, passando ali bem profundamente. E naquele momento eu digo, caramba, que legal, o nervo hipoglosso. Legal no sentido, pensando no caso anatômico, né? Agora, claro, né? Tem a situação clínica ali do paciente que você tem que resolver um quadro de patologia. Então, assim, e a gente até diz, né, que nem você teve seu caso agora nessa extração de dente, que a primeira coisa, dá vontade de manipular, né? É ele mesmo? Dá vontade. E a gente sabe que só de manipular já tem aí um... Então, aí eu me lembro, né, dessa fala do meu chefe de serviço, porque a anatomista gosta muito de admirar, ele quer ver e, assim, tem que ser rápido. Primeiro tem que passar longe, né? E se você ver, deixa lá, né? Sim. Então, assim, essas coisas a gente vai aprendendo, né? Me lembro de um outro caso, quando eu vou dar aula, por exemplo, de vasos, né? Artérias, veias. Aí você estava falando de novo dos vasos faciais. Quando ele passa aqui na região da base da mandíbula, a gente consegue perceber até, né, a pulsação da artéria facial. E a gente pode fazer uma compressão contra o osso quando tem algum tipo de hemorragia mais superficial ali na região da face. Você consegue reduzir ali o fluxo sanguíneo. Mas me lembrando que na minha época da graduação, dois professores de cirurgia. Um professor foi fazer a biópsia em outro professor. Então, o que estava passando pela biópsia, né, ele que era de lábio inferior, ele estava segurando o lábio e estava fazendo a compressão a cada lado. Do lábio inferior. Aí hoje eu pergunto para os alunos por que o professor estava comprimindo, né, ali o lábio inferior a cada lado, próximo ali da comissura labial. Porque ele estava diminuindo o fluxo da labial inferior para aquela região que estava sendo incisada. Então, quando você fazia aquela compressão, no momento da incisão, você diminuía o sangramento. Então, você dava mais assim,
dava uma melhor condição para o ato operatório. Então, assim, vai fazer uma biópsia, vai fazer uma exérese de alguma lesão no lábio inferior, comprimiu a cada lado ali, pensando na artéria labial inferior, então você já dá uma melhor condição para aquele procedimento. Então, veja que, assim, eu começo a me lembrar, você começa a lembrar de outros casos, São vários casos clínicos. Claro que assim, a gente está falando em situações cirúrgicas, mas assim, como tinha mencionado no início, dentro da patologia, da estomatologia, da ortodontia, então da radiologia sempre tem algo, né, que puxa da anatomia. Tanto que tem aquela célebre frase do meu último slide. Ah, é verdade. Eu sempre faço uma provocação, uma brincadeira, né, com os alunos, que é a clínica nada mais é do que a aplicação da básica. E pensando nisso, falando da básica, não só anatomia, né? Você tem anatomia, você tem histologia, você tem embriologia, você tem a imunologia, então assim, a fisiologia. Então, todas assim, muito correlacionadas, né? Tudo está interligado, está interligado. Então assim, quando a gente se depara com o nosso paciente, a gente tem que ter a noção de que a gente está pegando todo esse conteúdo básico, que não é só anatomia, né? E está aplicando no paciente. Agora, claro, de uma forma assim, aplicada, objetiva, prática, técnica, né? Me lembro que durante a graduação eu fui monitor de anatomia durante toda a minha graduação. E eu fui monitor de anatomia durante toda a minha graduação, em parte muito por gostar assim, muito da anatomia, e também por conta da cirurgia. Porque o que eu imaginava era, a anatomia era, me dava a base que eu precisava saber, fora, né, a fisiologia, imunologia e outras disciplinas correlatas, mas me dava a base para intervir no meu paciente, não sendo tão técnico. Porque a gente sabe que também assim, a gente pode abordar o paciente de forma muito técnica. Eu faço uma relação com relação à anestesia, quando a gente está falando de nervo trigêmeo, que eu vou falar sobre a aplicação do nervo trigêmeo dentro das técnicas anestésicas. É outra brincadeira que eu faço com os alunos. Ah, você pode chegar, eu não sei qual é o nervo, não sei por onde passa, de onde está vindo, para onde está indo, não sei nada. Mas eu sei que a ponta da minha agulha tem que tocar aqui. Isso é ser técnico. Sim. A minha agulha tem que tocar ali. Mas tá, mas qual nervo que você quer anestesiar? Qual a região que você quer intervir? E se tiver alguma intercorrência? Ou variação anatômica. Variação anatômica, né? Tem alguma intercorrência que a tua solução anestésica, pela proximidade, atingiu uma outra estrutura que eu precisava conhecer anatomicamente, topograficamente, aquilo ali, né? Sim. Então, assim, eu posso ser técnico, puramente, mas eu posso ter o conhecimento desse ciclo básico, eu vou falar assim, para até não focar tanto na anatomia, mas falando em um conjunto, eu posso ter, né, um bom conhecimento desse ciclo básico para intervir melhor no meu paciente tecnicamente. É por isso que eu brinco. A clínica nada mais é do que a aplicação da básica. Agora, claro, né, é uma brincadeira que eu faço com os alunos para chamar a atenção para aquilo. E assim, você está em que período agora? Entre o sexto, o sétimo. Mas vamos supor, sétimo, oitavo período. Uhum. Outra coisa que eu costumo falar muito com os alunos, né? Que a disciplina da anatomia, histologia, embriologia, fisiologia, imunologia, parasito, microbiologia, esse ciclo básico está ali muito no começo, primeiro, segundo, terceiro período. Às vezes a gente não entende o porquê, né? Não entende o porquê. A gente vai entender lá. Aí então quando chega no isso. sétimo, oitavo período, começa a aplicar aquilo ali. Sim. Aí por isso eu sempre digo, olha, a anatomia, o anatomo sempre vai estar de portas abertas para vocês, sim, né? Nossa, porque... e a quantidade de pessoas que eu escuto falando, caramba, como eu precisava voltar, como eu precisava... É. Então até é uma das formas desse tipo, né, de conteúdo auxiliar e estar aí fazendo uma... Vamos relembrar, né? Fazer com que esses pacientes, esses alunos, deem mais qualidade de atendimento a esses pacientes. Com certeza. Por isso aí a brincadeira, a provocação, né? Você
ali já estando no sétimo, oitavo período, você já está na clínica, você já está no ambulatório, você está ali com os pacientes. Você precisa ter, para você ter segurança, você precisa ter, assim, pelo menos um mínimo de controle ali daquele conhecimento, né? Eu acho que o podcast vai ter como esse objetivo, né? A gente vai trazer aí esses temas que a gente já pensou aí nesse primeiro bloco desses profissionais sentarem aqui e contarem todas essas histórias que eu imagino que sejam, assim, inúmeras, que podem trazer para nós alunos, e não só alunos também, profissionais mesmo que estejam interessados em conhecer mais, agregar mais o conhecimento da anatomia. E outros temas de outros blocos podem ser sugeridos por os próprios alunos, né, que estejam ali querendo interagir e participar aí da formação dessas aulas. Até lançando a ideia. Você, o que é que você deseja ver aqui no AnatomyCast? Isso é uma provocação já. O que você deseja ver aqui com a gente? Quem você quer escutar? Qual tipo de profissional que você quer escutar, né? Que você tem interesse, às vezes, ou a gente já ali no início da graduação, a gente já começa a ter, pô, eu acho isso legal, eu acho essa profissão legal, e é através desse tipo de contato que a gente vai trilhando o nosso caminho ao longo da graduação. Eu percebi muito no início, né, a minha paixão pela parte de cirurgia, muito lá já no segundo período, graças a esse tipo de interação profissional com aluno e também professor-aluno contando esse tipo de relato, né? Eu acho que, mais uma vez, até parabenizando a Maria pela ideia do podcast, agora o AnatomyCast, porque é bem isso, né? E não esquecer que o nome AnatomyCast foi uma ideia, né, o projeto foi, né, uma idealização, né, nossa, monitores, né, e a Nathalie Dias que criou aí o nome AnatomyCast, né? Não, tem um grupo de monitores excelentes e, assim, a cada ideia que surge, a gente convoca todos os... E aí, o que cada um acha, todo mundo, né? Então, se ajuda, né? Todo mundo se... Se ajuda. Até brincou, né? AnatomyCast, brincar com a Nathalie Cash. A Nathalie Cash. Muito obrigada, porque foi um nome assim, muito legal. Então, assim, acho que a ideia e o propósito, assim, tem muito a contribuir, né? Então, assim, hoje iniciando, né? Abrindo, né, as portas, trazendo aí, né, conteúdos, dando também, né, essas sugestões, como a Maria falou, assim, qual profissional seria legal conversar, qual conteúdo, qual o tema que gostaria de abordar. Às vezes você está aqui, né, você está na clínica, no ambulatório, está passando por uma situação, você depara, caramba, seria interessante aprender um pouquinho mais sobre esse assunto. Sim. Então, assim, sugere que, no caso, a Maria e o grupo de monitores vão trabalhar para elaborar, então, esse AnatomyCast. A gente agradece, né? Esse foi o primeiro de, com certeza, muitos que vão vir pela frente. Agradeço a atenção de todos. Isso aí, muito bom. Parabenizar. Obrigada. Tchau, pessoal. Muito bom estar aqui.